Bora. Qualquer hora? Uhum. Mesmo? Aí, testa os registros, né? Vai até o registro. Vai ter que fazer novo. Não, pra fazer, depois faz a... Ué? Um por um? Testa dos baixos. Olá, amigos dos sanfoneiros do Brasil. Tô aqui com a excelente acordeon. Um acordeão da marca Capri, de fabricação italiana aí. Possui aqui, ó, 7 registros nas teclas: o Master, o Oboé, o Piccolo, o Clarinete, o Bandoneon, o Órgão e o Basson. Uma gaitinha aí completinha, certo? Porém é reduzida, mas é 120 baixos. Para quem não tem dificuldade de tocar com gaitinha reduzida, essa aqui é uma boa pedida. Mostrar aqui pra vocês aqui, ó, uma gaitinha usada, mas tá muito conservada. Mais ou menos aí dos anos 60, 70. Certo? Possui aqui a marcação na baixaria aqui, ó, que muitos perguntam. Aqui a parte traseira dela. Certo? Aqui deve ser o lote de fabricação dela. Fabricação italiana. Correias boas, usadas aí, mas estão boas. Certo, aqui é o outro lado dela. Parte interna aqui, galera, na acordeão Capri. Uma gaitinha de terça de voz, tá? Reduzida. Aqui os registros dela. Certo. Bom, galera, aqui a parte interna aí da acordeão Capri, né? Uma gaitinha terça de voz, como já tinha havido dito. Aqui, ó, o piccolo dela, que indica que ela é oitavada. Certo. Quarta de voz nos baixos. Gaitinha aí 100%, como vocês podem ver aí, ó, toda afinada, tá? Recentemente. Vou mostrar aqui também pra vocês, aqui é o fole dela. Perfeito estado também. Possui remendo nenhum, furo, vazamento, nada. Inteirinho o fole dela. É uma gaitinha usada, mas tá inteira. Aqui a parte interna do fole aí também. Então é isso aí, galera. Maiores informações é só entrar em contato conosco aí, certo? Para comprar é só acessar nosso site aí, o www.sanfoneirosdobrasil.com.br. E não se esqueçam de se inscrever em nosso canal aí, galera. Beleza? Valeu!